experiência trabalhar com a marca. O mais importante de tudo foi a liberdade que a Chilli Beans deu para os artistas. Chilli Beans, Califórnia. Eu fiz essa pintura para a exposição da Chilli Beans. Sou muito fã desse skate, desse movimento em geral, sobre pintura. E para mim foi uma grande honra fazer isso. Faço grafite desde 1986. Ando de skate desde 82. Sempre trabalhei com as marcas de skate. Comecei fazendo estampas, shapes. Eu escolhi esse shape aqui, que tem um formato mais ou menos próximo do primeiro skate que eu tive na minha vida. Estamos hoje lançando a coleção Califórnia. A gente tem um amor, a gente tem uma história muito séria com a Califórnia. A gente escolheu os lugares mais especiais que pegam na nossa veia. E a gente pegou e fez óculos em homenagem a lugares tipo Fairfax,